Tem jeito mais idiota de morrer do que isso. Por favor, fala baixo aqui na biblioteca. Eu acho que sua cara tá meio barulhenta. A cara dele? Isso não faz nenhum sentido! Caio, o que foi isso? O livro explodiu aqui do nada! Pra esse barulho, a punição obrigatória é morte instantânea. A vítima vai atacar seus pulmões e tronco superior. Então, se joga no chão! Mesmo no escuro, eu consigo sentir a sua presença pelo barulho da sua alma vibrando nos meus ouvidos sensíveis. Chegou a hora de você dormir. Se entregue ao meu abraço caloroso. Caloroso é o escambau!